Maravilha? Fazer todos aqui agora, pessoal. Ó, dó, ré. Então ele todo, gente, ó. Tente usar um overdrive limpinho, né? Eu aconselho botar um drivezinho igual tá aqui, ó. Né? Um drivezinho com um compressor, um delay, um reverbzinho, pra ter essa ambiência, né? Onde você possa tocar. Então, eu quero chegar aqui, então eu faço um cromatismo. Tá? Então vai ficar aqui, ó. Só cromatizei, ó. Os baixos continuam, né? A segunda foi. A terceira foi. Aqui mais uma vez, agora um pouco mais rápido para vocês sacarem a ideia. Então, por exemplo.